Pois é, estivemos aqui já por 3 vezes, reclamando item a item, projeto rua a rua, e hoje eles estão colocando um borra de asfalto aqui. Na realidade, deveriam colocar asfalto, porque aqui é uma região de geração de empregos. Aqui são empresas que estão nessa rua, Rua Particular Timão. Estamos também registrando que aqui, a primeira chuva que der, todo esse cascalho vai descer, vai se acumular lá embaixo e os buracos vão reaparecer. A prefeitura não está fazendo a parte dela. A prefeitura não está nem fazendo paliativo. A prefeitura aqui está enganando o cidadão. Por quê? Porque aqui você tem luz, aqui você tem iluminação pública, aqui você tem telefone, aqui você tem empresas que geram emprego. Aqui, só de imposto para a prefeitura se paga um absurdo. Mas independente disso, esse imposto está se revertendo em quê? Em paliativo, em raspa de asfalto, em sacanagem, em pilantragem, em safadeza. Safadeza de uma gestão, que não importa qual é ela. O que importa é que o que está sendo feito aqui tem nome: falta de respeito com o trabalhador, com o empresário, com o morador. Vamos denunciar isso ao Ministério Público e solicitar que aqui seja colocado asfalto e não pedregulho. Veja só o que, que é isso aqui. Você passa, ó. Isso aqui, ó, é só pedregulho, olha lá, olha lá. Isso aqui sai, ó, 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 ó. Isso aqui não é serviço. Você passa o pé, chuta, já abre o buraco. E os carros? Projeto Rua Rua em ação, e aqui, ó, o descaso e o desrespeito. Olha, colocaram aqui borra de asfalto. Na verdade, raspa de asfalto. E olha o buraco aí. Vai tampar porcaria nenhuma. E aqui é uma rua cheia de empresas. E olha aqui onde já está estocado aí a raspa de asfalto. Isso aí não vai dar nada. A primeira chuva e tudo isso aí vai descer. Reclamamos, ó. Isso aqui, ó. Olha só. Eu passo o pé, ó. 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 Tá aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Serviço nojento para uma rua que tem mais de 10 empresas. Que pagam impostos, que tem luz, que tem iluminação pública, que tem telefone. E o imposto para aqui é grande. Para quê? Aí, ó. Ó. Aí, ó. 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 Em vez de eles colocar asfalto, colocam raspa. Isso aqui, a primeira chuva que der, e aqui é uma descida. Rua Particular Timão. Vamos ver o que aconteceu com aquela borra de asfalto que colocaram anteontem. Rua Particular Timão. Olha que aqui do lado temos uma empresa. Aqui é um empresa. Pois é, isso foi anteontem. Hoje é domingo, isso foi na sexta-feira. Olha só o que aconteceu com a borra de asfalto, mano. Olha, a borra de asfalto virou farelo. A água levou. Lascou, olha só. Aí, ó, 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 ó. Uxi. Até com a. Ó, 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 ó. Borra de asfalto, ó. Ó, borra de asfalto. Ó, o buraco reabriu. Uxi. Olha a borra de asfalto. Buraco reabriu. Aí, ó, olha o buraco reaberto. Buraco reaberto. Tá? Buraco reaberto. Bom dia. Que serviço de porco, né? Ó, o buraco reaberto. E olha a borra de asfalto. Olha, olha. Virou farelo, mano. Tá aí, ó. E agora, se o cara vier de carro aqui e der uma freada, o carro não para, não. Porque o farelo faz o pneu literalmente, ó, ó, abriu o buraco, buraco reaberto e o cascalho, e eu posso até cair, eita, vou cair, ali embaixo a borra de asfalto, e aqui aberto o buraco, olha que triste.
tristeza. Que tristeza que é você ver um monte de empresa pagando imposto, custo alto. E o buraco aqui, ó, olha, na verdade, isso aqui não é um buraco, a gente podia chamar isso aqui de cratera, não é isso? Tá aí, ó, a borra de asfalto foi levada pela água, e o buraco foi reaberto pela água, e a borra de asfalto virou sujeira no asfalto. Tá aí, buraco reaberto, olha essa aqui, ó, olha, o buraco foi aberto pela chuva. Ixi. Ô dó, tá aí, buraco reaberto, é isso aí, ó. Buraco reaberto, tá aí, ali agora é a borra de asfalto que com a próxima chuva vai ser limpo. Prefeitura de São Paulo não está preocupada com o morador, não está preocupada com os empresários, não está preocupada com a arrecadação de imposto, de que geração de empregos, está apenas preocupada com o quê? Com nada. E aí, a realidade doa a quem doer. A borra de asfalto virou farelo e a água está levando embora. Vamos levar isso para cada vereador, o prefeito amanhã ainda e para a subprefeitura de São Mateus. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.